presidente Jair Bolsonaro disse que vai demitir o presidente dos Correios, o general Juarez Cunha. Tudo isso aconteceu por ele ter se comportado aí como um sindicalista, disse o capitão. Cunha, presidente dos Correios, tirou foto aí com parlamentares de esquerda e disse que os Correios não seriam privatizados. Vale dizer, pessoal, vale lembrar que o eleitor de Bolsonaro, que aposta nas propostas de Paulo Guedes, quer sim a privatização do serviço, principalmente dos Correios, que entrega um serviço porcaria e caríssimo para a gente. Sendo assim, a privatização dos Correios é uma das bandeiras aí do governo Jair Bolsonaro, encabeçada pelo posto Ipiranga, o famoso Paulo Guedes, ministro da Economia. Temos que lembrar também que o capitão Jair Bolsonaro ainda está estudando um substituto para o cargo. A demissão vem no dia seguinte, aí praticamente, da exoneração do ministro da Secretaria do Governo, general Santos Cruz, que teve aí desavenças ideológicas com Bolsonaro e com o filósofo Olavo de Carvalho, que é bastante influente no governo. Bom, pessoal, comportou-se como sindicalista com viés ideológico de esquerda, tem mais é que ir pra rua mesmo. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. O que interessa mesmo para a gente é um correio privatizado que entrega um serviço de qualidade. O resto é conversa. Apoio isso aí. Bom, vou ficando por aqui. Gostaria que você deixasse a sua opinião aqui nos comentários. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo e até amanhã.